Mas que dinheiro é que sustenta essas ONGs? Dinheiro, financiamento público de embaixadas diretamente, embaixada da Holanda financiando o encontro de ONGs para bloquear a fronteira agrícola lá no estado do Mato Grosso. 500 ONGs reunidas financiadas pelo governo holandês. Trabalhos publicados, financiados, divulgados pela imprensa do Brasil inteiro, o Globo, a Folha, financiados pela Embaixada da Inglaterra, diretamente, fundos destinados a essas ONGs. Com que finalidade? Para preservar o meio Algum outro ambiente? país, A deputado? Alemanha financia também abertamente, a Bélgica financia, os Estados Unidos financiam, financiamento público e financiamento privado, porque a Associação dos Fazendeiros Americanos, quando produziu um excelente documento do ponto de vista da agricultura dos Estados Unidos, que é o Farms Here, Forests There, fazendas aqui e florestas lá, para pressionar a legislação ambiental brasileira, para proteger os produtores americanos, financiado também para que as ONGs ajudassem a produzir. Esse problema é um problema ambiental? Não é. Existe o problema ambiental e existe a guerra comercial entre a agricultura dos países ricos, Europa e Estados Unidos, o subsídio, que é o financiamento público, já quebrou a agricultura africana, aqueles acampamentos de famintos na África, aquilo não é por acaso. É porque o tomate enlatado chega numa feira do Marrocos pela metade do preço do tomate do agricultor marroquino. Ele não tem como concorrer, quebra. Vai para um acampamento de famintos e o excedente da agricultura europeia ainda é vendido para a ONU, que distribui em aviões da Cruz Vermelha para ajuda humanitária. A agricultura mexicana quebrou, quebrou pelo subsídio ao milho dos Estados Unidos, o aumento do narcotráfico, o recrutamento de jovens agricultores pelo narcotráfico no México, é também o resultado da quebra da agricultura mexicana. E eles querem, pela ameaça, pela possibilidade da agricultura brasileira quebrar também a nossa. E quebram como? Bloqueando a infraestrutura, não tem estrada, não tem hidrovia, não tem porto, não Energia. tem energia, nem nuclear, nem de Belo Monte, nenhuma. E bloqueia também a expansão da fronteira agrícola. Essa expansão da fronteira agrícola, ou, além do mais, fazer com que o agricultor, pela lei, tenha que arrancar capim, café, feijão, milho, soja, maçã, uva e plantar mata no lugar dessas culturas milenares que o Brasil tem em áreas que os Café, europeus né? têm. Café. Café, nós examinamos a legislação europeia, não existe reserva legal em nenhum país europeu e nem nos Estados Unidos. Não existe APP no país do Greenpeace, na Holanda. Qualquer menino, qualquer cidadão pode pegar o programa do Google e percorrer a calha dos rios holandeses para ele ver o que é que tem de mata ciliar na beira dos rios, do Nada, Reno, do nada. Danúbio. Não, tem mata ciliar de beterraba, de uva, de.